O vídeo gravado de longe por um aparelho celular mostra o homem que para a moto e começa a agredir a mulher que estava com ele. Ele arremessa o capacete na cabeça da mulher que grita. Logo após a agressão, ele foge. Tudo aconteceu aqui nesta rotatória da Avenida das Garças com Arapongas, na noite do último sábado. O homem de 36 anos não se importou com as pessoas que estavam em um bar próximo e continuou as agressões com o uso do capacete. As pessoas também que observavam e gravavam o vídeo sequer interviram para que as agressões cessassem. Após deixar o local, ele foi interceptado alguns metros depois. O agressor foi interceptado por um policial militar de folga que passava pelo local. Ele resistiu à prisão e ainda lutou com o policial que empunhava uma arma, mas não precisou atirar. Uma viatura foi chamada e o homem foi preso. Ele deve responder pelos crimes de Maria da Penha e resistência à prisão.